Olá, consultores, aqui é o Charles do treinamento Seja Consultor Agora. Nesse vídeo nós vamos falar sobre finanças, em razão de que cada vez mais consultores têm me perguntado sobre como se fazer uma consultoria na área financeira, o que é que é mais importante numa consultoria financeira. Olha, existem três respostas que você precisa dar para o cara que você vai atender, independente do segmento dele, se é automotivo, se é supermercado, varejo, indústria, existem três respostas que podem orientar o seu roteiro de atendimento. Você usa as suas ferramentas, o seu conhecimento em finanças para dar três respostas para o cara. Se você consegue dar essas três respostas, você vai ser bastante efetivo na sua consultoria financeira, no seu atendimento. Primeira resposta que você tem que dar para o cara que te contratou é se o negócio dele está dando lucro, se esse lucro existe, se o negócio dele é viável do ponto de vista econômico financeiro. E aí você vai ver quais são os custos fixos dele, vai ver qual é a margem dele e localizar ali, identificar ali o ponto de equilíbrio econômico financeiro do negócio dele. Então, quando você dá essa resposta pro cara, você já fez aí um terço do trabalho, porque assim você já sabe que tipo de tratamento a empresa dele precisa. Primeiro ponto é saber se ele realmente tem lucro, se a empresa dele tem lucro. Segunda resposta que você precisa necessariamente dar para o cara é de quanto é esse lucro. Porque não adianta nada você ter um lucro que não seja compatível com todo o capital que está investido na empresa. Então é importante que você meça também, do ponto de vista econômico-financeiro, quanto esse lucro representa em comparação com o capital que ele tem investido na empresa dele. A gente recomenda que essa relação seja de pelo menos 2,5%, porque do contrário seria muito melhor negócio que ele vendesse tudo que tem e aplicasse aí no mercado financeiro para conseguir 1% ou 1,5% sem ter todos os riscos que estão envolvidos numa atividade, comercial ou na atividade industrial. Então, mais importante ainda do que saber se a empresa está dando ou não lucro é de quanto é esse lucro. E a terceira resposta que você tem que dar para esse cara no seu roteiro aí de atendimento é onde é que está esse lucro, porque nem sempre esse lucro aparece na forma monetária, na forma financeira. Muitas vezes o cara tem lá, por exemplo, uma casa de autopeças que eu peguei recentemente para fazer um trabalho, e o cara tinha sim lucro, o lucro era bastante substancial, mas estava todo imobilizado em peças de reposição que ele não conseguia mais colocar no mercado. Em razão do mercado automotivo estar mudando muito rapidamente, as peças, as novas tecnologias estão mudando muito rapidamente, o cara comprava lá um estoque de peças de reposição que não saíam para os novos modelos de veículos, e aí todo o lucro dele estava lá imobilizado em peças encalhadas. Então é importante que você saiba também dizer para ele onde é que está o lucro dele. É por isso que muitos empresários veem aí o problema de assistirem as suas vendas crescerem e o lucro simplesmente não aparece. É importante você saber onde é que está esse lucro e dar o tratamento adequado para isso. Então, se você consegue orientar o seu roteiro de atendimento para dar essas três respostas para o seu cliente, certamente você vai ser muito efetivo na sua consultoria financeira, ok? Então, por hoje era isso. Muito obrigado por me assistir. Se esse vídeo fez sentido para você e é bacana, eu peço que você compartilhe com mais alguém que você acredita vai gostar de assistir também. Se esse assunto te interessa, eu peço que você se inscreva aqui no meu canal, aperta o sininho para receber todas as notificações de conteúdos novos. Muito obrigado por me assistir, um grande abraço e até a próxima.